Fala pessoal, tudo bem com vocês? Ricardo Souza, bem-vindo ao meu canal, você que vai chegando agora, tá? Mandar um forte abraço aí para o Wesley Manuel, tá? Ele mandou uma mensagem pra gente aí esses dias, pedindo uma ajuda aí, tá? Ele escreveu: bom dia Ricardo, me ajuda aí, tá? Ele colocou um adubo que ele viu, cozinhou cascas de legumes, bateu no liquidificador, colocou no solo da planta e em 20 minutos a planta dele tá murchou aí. Isso acontece diariamente com muita gente. Muita gente me pede ajuda aí todos os dias. Colocou alguns adubos nas plantas, adubos que desconhecidos ou adubos até conhecidos, mas colocou de uma forma errada na sua planta. E vocês devem ter muito cuidado, tá, com esse tipo de situação aí, tá? Eu não sei se vocês já viram aí, vocês que me acompanham há mais tempo. Em 2017, quando eu postei aí, ou foi 2018, quando eu postei um vídeo aí do meu amigo Zé Guedes, aí que tem um canal no qual ele estava relatando que ele viu um vídeo tutorial ensinando um adubo aí à base de casca de banana e outros ingredientes aí, e ele colocou essa dosagem desse adubo na planta dele e todas as plantas deles secaram e morreram imediatamente, tá? Então, o que eu digo para vocês? Não coloquem esses tipos de adubo aí nas plantas, ok? Vocês que me seguem aí, não se esqueça de estar se inscrevendo no meu novo canal aí, tá? É o canal Mestre das Estaquias, é um canal só de plantio, esse aqui é um canal de variedades, ok? E pessoal, muitas vezes aí eu vejo muitos tutoriais falando sobre diversos tipos de adubos caseiros, tá? Esses adubos orgânicos falados, que se usa restos de alimentos, desde café, tá? Café em líquido, casca de legumes, cascas de frutas, húmus de minhoca, tá? As plantas, elas necessitam sim de adubação, muitas vezes a cada 3 meses, a cada 2 meses, a cada 6 meses. Isso vai depender, tá, da sua planta, da situação dela e do tipo de adubo que você está colocando nas suas plantas. Na maioria das vezes a planta não está nem precisando de adubo, tá? O simples fato de você mexer, tá remexendo a areia aí, descompactando essa areia, já ajuda bastante a planta, tá? E quando vocês forem estar colocando adubos em suas plantas aí, pesquisem muito, mas muito mesmo. Verifiquem se a quantidade. Entrem no site do Embrapa, em site de pessoas que trabalham com adubo. Faça bastante pesquisa, tá? Porque é muito perigoso. Da mesma forma que a pessoa pode estar lhe indicando um adubo bom, um adubo bacana aí para você estar colocando na sua planta. Ao mesmo tempo ele pode estar indicando um adubo aí que vai ser prejudicial. Outro dia eu vi um rapaz aí ensinando um tutorial aí, um vídeo de um adubo que ele é muito perigoso, tá? Ele aí colocado nos seus vasos aí, possivelmente alguma criança vai pegar aquele adubo ou um animal passar, sei lá, se alimentar daquele resto, daquele cálcio ali, daquele osso ali, e pode estar vindo a óbito aí. Se vocês terem uma ideia, pergunta a qualquer veterinário aí qual a quantidade de bichinhos, de animais domésticos, que morrem aí por ingerir venenos, que são colocados em vasos, tá, de plantas. Então prestem muita atenção no que vocês estão colocando nas suas plantas, tá? Adubos caseiros aí eu faço, já indico a vocês a colocar, tem outros canais aí que ensinam da forma correta. A quantidade que você coloca é muito importante, tá? No caso do meu amigo Zé Guedes, o volume total que era para ser colocado era uma única colherzinha, uma de chá, tá? Aquela colherzinha menorzinha. E o cara, a pessoa que ensinou aí, ele mandou colocar, pediu, sugeriu para colocar uma colher de sopa, 2 colheres de sopa. Quer dizer, tinha 10 vezes mais a quantidade ideal para sua planta. Se você tiver alguma dúvida do que colocar em suas plantas sobre adubos, não vá meter a cara aí e tá fazendo aí, tá colocando. Você vai terminar perdendo a sua planta, tá? O que é que eu indico você tá colocando? Como eu sempre faço aqui, ó. Carvão triturado, ó. Pó do carvão, tá? Uma colherzinha, apenas uma colherzinha, ou uma tampinha dessa aqui, ó, tá? Por vasinho de planta, por cima, ou você fura um buraco,
na planta e faz, deixa próximo das raízes. Você pode também estar misturando o pó do carvão também com o pó do casca de ovo triturado aqui, ó, que é o cálcio, tá? Você pode estar colocando uma colherinha de cada um em suas plantas, tá? Porque já contém cálcio, potássio, o fósforo, todos os nutrientes que a planta requer para estar se formando aí, tá? Tá melhorando o desenvolvimento da planta e até a frutificação de uma planta, tá? Recentemente aí eu postei um vídeo para vocês aí, eu vou fazer novamente outro vídeo falando sobre o assunto, sobre esses adubos aí, pessoas que têm dificuldades de frutificar suas plantas, suas frutíferas em vaso. E uma dica simples aqui, ó, adubo à base de fósforo, tá? De potássio e de cálcio, é só você triturar casca de ovos aqui com um pouco de carvão, colocar nas suas plantas, que logo logo sua planta vai estar frutificando aí, tá? Bom, eu quero deixar um forte abraço a todos aí, tá? Principalmente aqui a Wesley Manuel, tá? Que graças a Deus ele conseguiu recuperar a sua planta. Sim, outra dica aí, pessoal, quando, se você tiver uma planta com dificuldade, você colocou um adubo aí desconhecido, sua planta está morrendo por algum motivo desconhecido, ela secou, ela murchou, imediatamente, tá? Você retira ela do vaso, tira ela da areia aqui com cuidado para não matar a planta, tá? Ela já tá secou, tá morrendo, você... Água morna, pessoal. Bom, o que é que você vai fazer? Você imediatamente, tá? Você pegue um pouco de água, dá uma mornada na água, não esquenta não, pessoal. Pode deixar um pouquinho morno, tá? Bem pouquinho. Que dê para dar banho até em um bebê, tá? Você vai retirar essa planta de dentro do seu vaso, de dentro da areia, e colocar ela por 5 minutos dentro dessa água morna, tá? E imediatamente você vai pegar essa areia toda do vaso aqui e vai estar trocando ela, substituindo por outra areia, tá? Não precisa adubar não. Em poucas horas a sua planta ela já vai estar se recuperando aí, tá? E nada de estar colocando adubos desconhecidos que você não sabe. Pesquisa antes, veja alguns tutoriais, se forem parecidos, tiver a mesma fórmula, o mesmo ingrediente ali, você pode estar fazendo aí. Mas se você não vê que tem algo errado ali, for alguma forma, algum comprimido desconhecido que você não conhece, não vai estar colocando nas suas plantas aí, tá? Inscreva-se aí no nosso novo canal, Mestre das Itiaquias, tá? Uma boa noite a todos. Quero mandar um forte abraço àquele que para Matilde Leal, tá? O Alisson Alves e a Laís Marinho. Roda a vida, pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau.